Bem-vindo a mais um vídeo. Hoje nós vamos falar sobre escala de atributos. Basicamente, são outras terminologias aí para representar os qualitativos e os quantitativos que a gente falou aí no vídeo passado. Se você não viu, link tá na descrição. Beleza. Dado nominal. Dado nominal, basicamente, eles se refletem aos dados categóricos. São dados onde você consegue aplicar igual ou diferente. Uma classificação, por exemplo, uma classificação entre frutas, que foi o exemplo que a gente usou na aula passada, você pode diferenciar, colocar, aplicar igual, diferente de melancia e coco, por exemplo. Né? Um exemplo bem simples aí. Nós temos os ordinais. Os ordinais são dados que você pode usar não necessariamente para classificação, mas dado uma classificação sobre uma predição, por exemplo, você pode usar ele para saber se foi ruim, se foi bom, porque dados não ordinais você pode usar aí as operações igual, menor, maior que, diferente, e etc. Nós temos os racionais, que basicamente você pode usar quase tudo, né, das operações aí. Como, por exemplo, a idade ou número de internações, né? Nós temos aí os intervalares. Os intervalares, você pode aplicar bastante operações aí, exceto a divisão e a multiplicação. E nós temos aí os dados nominais, né? São dados que carregam pouca informação, que você só consegue aplicar aí a operações de igual e diferente, né? Por exemplo, a saída, o diagnóstico, como você pode ver aí no slide, nós temos ali doente, saudável, o estado é uma quantidade de informação limitada que você tem ali, sexo, o nome e assim por diante. Você só pode, por exemplo, se dado um novo diagnóstico e você classificou que a pessoa está doente, né? Você pode só diferenciar se ela está doente ou se ela está diferente de saudável. E os ordinais, né? Você pode aplicar mais operações aí. Ele serve para você, por exemplo, verificar se algo... Para a ordenação, você pode verificar se algo é menos grave que outro. Por exemplo, dado essas um diagnóstico novo, você vai fazer uma classificação, né, da gravidade da sua doença. E você pode, por exemplo, no dataset que a gente está usando, nós temos as manchas, para poder saber o grau de periculosidade daquela doença, você pode usar aí os dados ordinais, né, as manchas no caso. E nós temos os intervalares aí, são dados que estão dentro de um range, por exemplo, o salário de uma pessoa, né, ou no caso a temperatura, usando esse nosso exemplo, onde as temperaturas vão ali de 38 a 39, 40 graus. E é isso.